vai nesse, sequelexê, vai nesse, sequelexê, não demora muito, no Maia, não demora muito, no Maia, não demora muito, cheio do Maia. Ele é bom com o conduto. É hambúrguer. Não conhece. Você me borras. Che, que na paragem quis falar todo. Começa a se controlar. Não, mas é comer hambúrguer. Você confunde as coisas. Não, eu não estava confundindo. Depois você pode confundir para nada. E aí já é problema. Também não faz isso. Não faz isso, não faz isso por quê? Estás confundir hambúrguer, mas não pão com molho. Che, tem boa de coragem. Não se entende, é básico. Já tá bom, entendi. Vocês estão lá, nós estamos assim. Já também estou muito mal caso, né? Maluca, você me deu teu telefone. Eu tô coro pra você ficar aqui na parte. Che, vamos adoçar assim, é assim. Vamos adoçar assim, é assim. DJ, DJ. Negrinho, Ambru.